tá muito mansinho. Olha, eu vi um bicho, eu falei, gente, o que, que é isso? Botaram onde? Põe na árvore, põe na árvore. Ela é muito mansinha, mas se alguém não vê e eu com medo, eu falei, vou mandar pra todo mundo. Maneirinha, né? Valeu, tchau. Valeu, tchau. Olha, tchau. Que gracinha, meu Deus. Olha, olha lá, agradecendo. Que gracinha, olha. Olha, olha só, cara, que maneiro, cara. Ela agradece. Legal, tá vendo? Maneiro. Obrigado.